Olá, amigos do YouTube, mostrando pra vocês mais um vídeo de Age of Empires que é Soul Siege. E galera, eu tava há alguns dias sem jogar, sem atacar no game, né? Fui atacar novamente alguns minutos atrás e eu fiz o pior ataque na história pra mim no Age of Empires. Foi horrível, galera. Talvez seja porque eu tava um pouquinho mesmo ausente do game. Deixa eu ver quanto tempo faz que eu não ataca. Fazia 4 dias que eu não atacava e eu tinha perdido quando eu tinha atacado nesses 4 dias atrás. Há 10 dias atrás que eu havia ganho uma batalha aqui. Então vocês podem ver, eu perdi um pouco o jeito aqui no Age. Muita gente tá me atacando, eu tô perdendo o tempo inteiro. Vocês podem ver aqui, eu venci a minha última defesa, né? Mas no geral, olha só o quanto estão me atacando direto. Eu perdendo, quando eu ganho um pouquinho as coroas. Então vocês podem ver que eu baixei bastante aqui quantidade de coroas que eu tenho, tô com 450, não tô me preocupando mais tanto com as coroas, tá? Tô me preocupando em dar uma evoluída no jogo, conseguir recursos, essas coisas. Depois eu me preocupo com coroas de novo, porque aqui não é um game como Clash of Clans que te bonifica quando você tá com muita coroa. Aqui é só por status mesmo, mas tirando isso, não tem nada aí que vale a pena você ter muitas coroas no jogo, beleza? Vou mostrar pra vocês então esse ataque. Que cara, é vergonhoso. Ainda bem que eu perdi pouca coroa, porque eu tô com tão poucas que se eu perder um ataque já nem faz tão mal porque eu não perco tanto. Mas beleza, vamos lá então mostrar aqui pra vocês. Eu fiquei com muito assim, anseio de atacar esse cara. Ele ia me dar muitas coroas. Ele não aparentava ser difícil. Talvez ele nem é tão difícil. Foi bobagem minha. Olha só, eu ia ganhar 85 coroas se eu fizesse 100%. Mas eu cheguei aqui sem a intenção de fazer 100%. Eu cheguei com a intenção de abrir caminho aqui e direto ali na fortaleza, bum, ganhar o jogo com uma estrela. Aqui eu joguei o meu herói para tentar abrir caminho com ele, né? Aquele herói que é uma catapulta que joga fogo. Eu já vim com ele aqui na frente para acertar a torre de fogo, a torre normal ali. Mas cara, veio muita tropa atacar o meu herói. Vocês viram que o meu herói quase nem durou ali, deu um, acho que dois ataquezinhos e acabou-se. Foi isso. Então eu infelizmente não consegui abrir caminho, que era o principal que eu tava tentando fazer, né? Aí eu joguei aqui esse trabuco para ver se eu consegui abrir caminho, mas o trabuco logo também já foi-se pro Beleléu, olha só. Esse cara tava muito forte, ele engana muito fácil. Olha só aqui como é que é o império dele. E parecia ser uma coisa fácil, parecia ser fácil de invadir. Mas depois que eu ataquei aqui, perdi feio assim. Caramba, cara, que ataque fail. Que ataque vergonhoso que eu fiz aqui. Porque eu perdi muito, mas muito feio mesmo. Vocês vão ver, olha só. Eu vou perder por bobagem as minhas tropas. Minhas tropas foram assim, putz, foram embora. Bom, e só lembrando aqui você, se você gosta dos vídeos de Age of Empires, está gostando desse vídeo, não esquece de apoiar deixando o seu gostei, tá? É muito importante. Tem bastante gente no canal que fala que gosta realmente dos vídeos do jogo, mas esquece de deixar o seu gostei. Então deixa, tá? É muito importante, é uma maneira rápida e fácil de eu saber que vocês querem mais vídeos do jogo, tá? Então já vai aí embaixo, clica no joinha que ajuda muito. Olha só aí, 10 segundos para acabar a partida. Eu joguei aquele meu herói que tem um ataque concentrado, né? Eu ia utilizar ele se tudo desse certo. Eu ia jogar ele lá na fortaleza e ganhar a batalha, mas não deu. Ah, quando eu cheguei lá, ele deu um ataquezinho fraco e puff, tirou um pouco de vida ali da fortaleza. E foi isso. Olha só, nem muito recurso eu ganhei, porque meu intuito era chegar na fortaleza. Eu não tava investindo em destruir as coisas para ganhar por porcentagem. Foi ridículo, né, galera? Ridículo mesmo. Infelizmente, esse ataque aí no Age. Vou mostrar aqui pra vocês na defesa também. Vamos ver o que a gente tem aqui. Vou mostrar essa defesa que eu venci. Eu não assisti ainda. É novidade pra mim. Ganhei 25 coroas. Caramba, é difícil, tá? A maioria das vezes que eu ganho, minha defesa ganha, eu ganho aí no máximo 5, 7 coroas. Então ganhei bastante. Vamos ver o replay desse cara que me atacou. Se você é novo no canal e ainda não está inscrito, não perde tempo, se inscreve aí, pois todo dia tem vídeo novo e de vez em quando tem vídeo de Age of Empires aqui no canal. Então se inscreve aí para não perder os próximos vídeos. Sempre estou mostrando minha evolução no jogo, meus ataques, minha defesa. Então vai me acompanhando aí para você ir pegando algumas dicas junto comigo. A gente vai aprendendo aí e vai ficando melhor no Age. Eu dei uma parada no jogo por um tempinho, mas agora eu estou de volta nele aqui. E quero ver se pelo menos uma vez a cada 2, 3 dias dou uma atacada, sabe, dou uma mudadinha aqui ali no meu layout. Então aos poucos eu tô voltando aqui no game com tudo, beleza? Caso queira falar comigo, tem alguma sugestão, quer me perguntar alguma coisa, peça aí no campo dos comentários. E também tem o meu Twitter e o meu Instagram na descrição do vídeo. Depois que você terminar de assistir o vídeo, confere a descrição que você encontra o meu Twitter e o meu Instagram. Por lá eu sempre tô conversando com a galera. Se você quer ajudar muito o trabalho do canal, não esquece de apoiar compartilhando no seu Facebook, tá? Compartilha esse vídeo aqui ou copia o link, posta lá no seu Facebook ou aí embaixo do vídeo tem um botão compartilhar. Você clica no Facebookzinho ali e compartilha para os seus amigos lá estarem conferindo aqui e eu agradeço muito, tá? Muito obrigado mesmo se você compartilhar o vídeo.
Vamos dar uma olhada aqui, olha só, minhas tropas indo lá tentar pegar esses carinhas aqui. Vamos dar uma acelerada aqui, né, pro ataque não ficar tão demorado, pra minha defesa não ficar tão demorada. Cara, eu tenho muita tropa que sai das minhas casinhas ali. E vamos ver aqui o que o cara vai fazer. Ele vai atacar só por aquele lado? Ou ele tem mais tropas aqui? Não. A princípio ele tá vindo atacar por aqui mesmo. E vocês viram, né? Eu dei uma reformulada geral no meu layout. Tá uma coisa aí mais caprichada pra proteger minhas pedras. Que é o recurso mais difícil de você conseguir aqui no game. Eu quero que você deixe aí no campo do comentário uma resposta, uma perguntinha rápida aqui que eu quero fazer pra vocês. No momento, você que está assistindo esse vídeo, foca no seu Age of Empires em conseguir recursos ou coroas? O que você está tentando conseguir mais? Deixa aí no campo dos comentários, então, aí o que você está mais focado. Porque você sempre, nesse estilo de game, você foca numa das coisas. Ou você quer subir de nível, ou você quer ganhar recurso para ir melhorando a sua fortaleza, né? O seu império. Então, gostaria que você deixasse no campo dos comentários o que você priorizou, o que você está priorizando no jogo. Evoluir aí nas coroas ou ganhar recursos para evoluir o seu império. O cara veio usar aquele herói que eu também usei lá naquele ataque fail, né? Ele usou aquele herói. Nossa, cara, não. Esse cara que fez bobagem. Ele usou o herói numa torre. Esse herói aqui, cara, ele é ótimo para você vir. Claro, dá pra usar em torre? Dá, ótimo também se isso for facilitar muito a tua vida. Ele veio destruir uma torre aqui, sendo que ele podia ter, sei lá, aberto caminho para vir destruir a fortaleza. Ele deixou de vir roubar mais pedra. Olha só a bobagem dele, cara. Quanta pedra bonitinha pra ele roubar. Bom, bom pra mim que ele não roubou, né? Vamos ver se ele não vai conseguir muito. Eu nem olhei lá antes quanto que ele pegou de recurso. Eu nem tava com tanta pedra pra ele roubar também, só 8 mil. Se bem que 8 mil em pedra não é tão fácil assim pra você conseguir, né? Ele veio aqui atacar uma torre. O herói dele tá lá dando bobeira. Ele veio trazer o herói dele pra cá. Mas esses erros dele só me favoreceram, então pra mim tá ótimo. Não vejo problema nenhum. Usou mais uma vez o poder do herói dele. Esse herói aqui que tá com esse campo ao redor dele, ele puxa todos os ataques para ele, tá? Qualquer defesa que tiver dentro desse campo aqui vai atacar ele. Acelerei um pouquinho mais aqui o gameplay. E galera, só lembrando que o jogo saiu para iOS também algumas semanas atrás, tá? Eu já fiz um vídeo, postei no canal para vocês, mas lembrando de novo, se você usa Windows Phone, você pode jogar de boa, Windows 8, Windows 10 e agora o iOS também. Então, se você tem um iPad ou iPhone, você também pode estar jogando Age. Só não saiu para Android e eu acho que não vai sair para Android também, tá? Por causa que Android não é uma plataforma que a Microsoft se dá muito bem, não é uma plataforma que ela tem lançado os jogos dela. Por exemplo, não só o Age of Empires como o Halo, né? Ela lançou para iOS e não lançou para Android. Tá aí, o cara conseguiu pouco recurso, conseguiu mais madeira, mas madeira para mim tanto faz. Consegui 25 aí de coroas, ótimo. Tomara que tenha mais defesas assim para mim, para eu me dar bem. Só lembrando novamente de novo, deixa o seu gostei no vídeo, tá? É muito importante para eu saber a quantidade de vídeos de Age que eu devo postar por mês. Quanto mais gosteis vocês deixarem nos vídeos de Age, mais frequente vai ser o game aqui no canal, beleza, galera? Lembrando mais uma vez também aqui a aliança, tá? Se quiser jogar comigo, entrar aqui, é Mercenários, com acento no A. Tá com 50 membros, mas eu vou tirar alguns membros aqui que são inativos ou que tem pouquíssimas coroas. Eu vou estar tirando aqui para abrir espaço. Então sempre tem algum espaço novo para vocês estarem entrando. Então procurei por Mercenários que você pode estar jogando comigo, beleza, galera? Pois bem, mas era isso que eu queria mostrar hoje aqui para vocês. Um grande abração a todos e até o próximo vídeo. Fui!